pessoal, boa noite para você que está em casa, começando mais um programa Operação Mesquita já em 2021. Ai, meu Deus do céu, você acha que eu tô aonde? Que eu tô em Nova York? Que eu tô em Paris? Que eu tô na Alemanha? Gente, dá uma olhada isso aqui, que coisa mais linda. Eu queria ter uma casa dessa para ter essa escultura maravilhosa, né? Esse projeto incrível, né? Bom, pessoal, acho que muita gente já deve ter vindo aqui nessa exposição maravilhosa. Eu conto tudo daqui a pouquinho, mas só para lembrar para vocês quem são os caras que fizeram isso aqui. Pode mostrar outra vez, ó. Gente, para você que não sabe, isso aqui é uma obra de um dos maiores artistas contemporâneos do planeta. São os gêmeos, né? O Gustavo e o meu xará Otávio. E eu conheço ambos há muito tempo. Na verdade, eu acho que eu fui um dos primeiros a fazer uma entrevista com eles e fiquei fã, né? Lamentavelmente, eu tinha na época, há uns 20 anos, eu tinha uma poltrona que eles fizeram para mim. Essa poltrona acabou sumindo da produção, eu fiquei apavorado, até hoje eu tô atrás dela, mas não importa, deixa lá. Bom, gente, é o seguinte, vocês querem saber o que esses caras estão fazendo? Dá uma olhadinha só, olha lá, dá uma olhada. Uma obra maravilhosa, gente. Passa pro lado de cá que é mais fácil. Ó, aí você vem aqui, encontra isso aqui, olha. E olha o que esses caras criaram. Eu vou conversar com eles daqui a pouquinho, porque olha isso. Gente, é inacreditável. Olha aqui, ó, esse rosto aqui, ali na frente, que faz uma expressão também. Olha lá, gente. É incrível isso aqui. É incrível isso aqui. Eu quero lembrar vocês que todo mundo tem que usar ainda máscara, né? Mas olha, tudo que funciona. Eu tô passado aqui, gente. Bom, só começando o programa e, obviamente, eu uso as minhas máscaras ainda, né? Por uma questão de, né? Enfim, porque essa reportagem aqui, quando eu gravei, foi em novembro do ano passado. Pra você ter uma ideia, foi logo na semana que inaugurou, né? Só que eu deixei pra pôr no ar agora no comecinho de fevereiro, porque vai ficar no ar até o final do mês, combinado? Bom, gente, com vocês, gêmeos! Meus amigos, você que está em casa agora, dois espermatozoides evoluídos. Quem nasceu primeiro, você ou você? Três, né? Três, né, puta? Aliás, pô, Otávio, Gustavo. Otávio, os Otávios. Tem dois Otávios. Dois Otávios e um Gustavo, é isso? É. Bom, dá um resuminho. Vocês têm quantos anos? 46. 46. Eu conheci vocês com 20... Por aí. Poucos anos, por né? Por aí. Você lembra disso? Lembro. Cara, quem nasceu primeiro, você ou você? Eu. Ah, falam tá, que fui eu. Tá mais cabeludo, né? Ó, que fui eu. Que loucura. Gente, eu vou te falar, eu não preciso fazer média e nem vocês são da minha média. Mas eu fico muito orgulhoso porque eu talvez tenha sido um dos primeiros a fazer entrevista com vocês. Um dos 10 primeiros, vai? Não foi? Faz tempo. Faz tempo que a gente conhece. Puta, ó. Meu, você tá de brincadeira. Eu tenho um trauma na minha vida hoje. Qual? Não tenho nada tua lá em casa. Bom, dá um resuminho só pra gente entender. Vocês são conhecidos no mundo inteiro, né? Tem obras espalhadas por todos os lugares do país, na Alemanha, França, Inglaterra, onde mais? Tudo. O mundo inteiro já, no mundo inteiro. Tem uns 60 países aí. 60 países? Mais de 60. Você tá de brincadeira, né? Agora, vem aqui, o que que fez com que você... Eu começo a perguntar para você, por que que vocês, assim, esquece que são... Não é o artista que está respondendo. Agora eu vou perguntar para a pessoa, entendeu? Tá. Por que que os gêmeos explodiram no mundo, na sua opinião? Não estou perguntando para o artista, estou perguntando para o meu amigo. Eu acho que a gente nem tem noção ainda disso. É? A gente não, eles, né? É, acho que eles não têm mesmo noção disso, porque... Acho que a gente, eles continuaram fazendo, escrevendo a história que eles sempre quiseram escrever. Uhum. Desde sempre, desde pequeno. Sempre. Eu lembro, você persistência, você, né? Sempre fazia, eu lembro que você fazia ali um papel, cara. O meu sonho, eu não sei onde é que está isso. Eu vou dizer pro senhor. Não, o papel que você fez. A gente fez pra você, não. Mas é, puta, você perdeu, Otávio? Não, eu não sei onde é que tá, porque porra, eu mudei. Mas que tem 25 anos. Porra, meu. Você já imaginou se eu tivesse isso? A gente não vai dar mais entrevista. Não faz isso, tô brincando. Cara, mas é o meu. Eu vou dizer pra você, quando você começou a explodir, eu tinha
as cadeiras que vocês fizeram no meu programa. Você lembra disso? Pô, essa cadeira acho que tá com a minha diretora, parece que sim, mas enfim. E tudo que eu fui vendo vocês crescendo, eu fui perguntando assim, o que que tá acontecendo com eles? O teu estilo que mudou, né? Mas isso acho que é fruto de muito trabalho, de estudo. Ah. Trabalho, estudo e persistência naquilo que a gente sempre acreditou, a vida inteira. E aí foi conquistando isso, assim, de uma forma muito natural. Agora, uma curiosidade, essa peça, vem pra cá, essa peça aqui que eu fiquei impressionado. Isso aqui, vocês fizeram em quanto tempo e o que que é isso aqui pra na cabeça de vocês? Vamos lá. A primeira ideia dessa escultura era fazer ela andar na rua. Nossa. Então ela anda. Ela anda na rua? Ela anda, é um carro. É um carro? Se reparar, tem roda, tudo tem motor. Eu pensei que era só, nossa, ele tem motor e consegue, isso. Mas cadê a direção dele? Tá lá dentro, a gente não pode entrar por causa da segurança que tem em volta, mas dentro ali da cabeça tem uma direção. Aquilo é a cúpula de vidro onde você coloca ali, a cabeça pra você poder dirigir. Ah, você tá de brincadeira. Você senta ali e você dirige. Você fica sentado aqui com a cabeça ali, mostra ali. Com a cabeça ali, é isso, meu Didi? Eu não acredito, cara. E aí, você saiu com ela? É uma escultura, na verdade. É uma escultura, mas ela tem essa função também de poder andar com ela. Mas vocês saíram com ela? A gente andou assim. Ele é um dos culpados de fazer isso funcionar. Por quê? Porque é o nosso irmão. A tua irmã tá lá, o Arnaldo? Ah, Arnaldo! Aí, ó. Aí, ó. Fala, meu rei. Mesquita aqui. Tudo bem? Tudo bem. Pô, quanto tempo eu não tive? Olha isso, rapaz. Isso aqui é. Aí, ó. Só tem artista na família, né? Fala a verdade. É verdade. E você... Até os que não são, são. Ah, e você tá cuidando de tudo aí, é isso? Você faz a por quê? Hoje é o único dia parado aqui, a gente tem tempo de mexer uma coisinha ou outra. Cara, que legal. Parabéns. E você tá bem? Eu tô bem, irmãos? Você. Quatro. O seu outro irmão também trabalha com a gente. Ah, é? Vamos mostrar ali aquela outra peça. Passa pro lado de cá aqui todo mundo, por favor. Olha só, gente, isso aqui é demais, olha. Essa obra a gente fez pra um festival, um que espetáculo. Isso, cara? A gente fez para um espetáculo que aconteceu em Berlim, no Museu Hamburg Bahnhof. Aqui ele fica mexendo, tá desligado. Fez parte do espetáculo de dança que a gente fez em Berlim, chama Flying Pictures, que a gente fez com um grupo de b-boys e b-girls. Ah. A gente dançou break, você sabe, nossa história é pelo hip-hop, a gente dançou muito break pela vida toda. E a gente quis fazer uma homenagem aos b-boys, às b-girls. E isso fazia parte desse espetáculo de dança. Agora, essa obra de arte, só uma curiosidade, ela é de vocês? Sim, faz parte da nossa tá coleção. Tá bom, mas se eu chegar aqui, eu sou um bilionário, quero comprar? Não, é parte da nossa coleção. É o nosso acervo. É o acervo. Onde é que tá o acervo de vocês? Fica onde? Fica aqui guardado em São Paulo. Tudo mesmo. Aqui? Ah, vamos lá um dia, pelo amor de Deus. Vamos mostrar mais coisas aqui? Não? O que tem ali? Vamos pra ali. Gente, posso falar? Que exposição? Então, repito. Até o final do mês, essa exposição vai estar aí, até o final de fevereiro, é isso, né? Olha, fica até fevereiro do ano que vem. Ó, isso aqui é lindo, né? Ó, não toquem, não toquem, não toquem. Não pode tocar. Uma curiosidade. Você vende isso aqui? Quer dizer, os seus managers, eles vendem isso aqui? Algumas obras sim, outras não. Cara, tudo que está aqui foi feito especialmente para a Pinacoteca. Mas vocês têm isso aqui nesse contexto. No mercado para venda, é isso? Sim. Quem é que fez? Vocês que fazem? A gente faz tudo. Pinta, tudo. Tudo. A gente é artista que gosta de botar a mão na obra. Então você faz pessoalmente tudo, tudo isso aqui? Tudo. Cara, que loucura, né? Eu fico... Você não entrou lá dentro ainda? Não, eu tô pensando tudo aqui. Eu gosto de fazer matéria como se a pessoa estivesse do meu lado. Isso aqui não é mimimi, não. Isso aqui não é... Opa, tem uma equipe aqui, não. Ô, rapaz, de onde vocês são? Tudo bem? Bom, bem, como é que tá? É televisão, de onde que é? Cultura. A TV Cultura, a TV Cultura aqui, ó, tá certo? Ô, rouba a câmera deles que é melhor que a nossa. Então, se sumir a câmera não é culpa minha não, tá? Prepare o seu coração porque agora você vai chorar, é aqui? Nossa senhora, que é a pioperante? Quer ser? Ô, tem um cara pra entrar aí atrás. O cara já tá aberto aqui não? Meu Deus do céu, olha isso aqui, gente, eu tinha um desse aqui. Meu Deus do céu, eu tinha um desse aqui. Cara, isso aqui é tudo o que é exatamente, vem aqui contar pra gente. Tá, aqui assim, ela começa ali, nos anos 70, 80, dá essa volta aqui. Ah, então vamos começar por aqui, né? É cronológico a história. Então vamos lá. Aqui é bem o começo de tudo. Começa aqui. Tem todos os cabelos na escola, que a gente era no primário. Olha só, começa aqui. A bronca da professora, não fez nada, estudar. Não suja a folha da lição. É.
Olha só, fotos antigas. Cadê o teu primeiro trabalho de vocês? Está ali, ó. Vamos ver. Esse aqui é desenho do meu avô, da Nossa minha mãe. Nossa senhora, da sua mãe. Do Arnaldo, que a gente se influenciou bastante por ele, o Arnaldo, que você falou com ele agora. Ah, o teu irmão? É, esse aqui são os primeiros desenhos. Nossa. Não acredito. Olha isso aqui. 4 anos de idade, 3 anos de idade. Não acredito, velho. Você tá de brincadeira. Olha o Otávio. Olha lá. Olha, puta, que nome, Otávio. Olha aqui, Otávio. Vai, aí, ó. Ah, que nome, Otávio. Você, como é que vocês conseguiram guardar tudo isso aqui? Me explica. Mãe, né? A mãe e o pai. Nossa, cara. Olha só as motinhas que ele desenhava. Cara, eu não sabia disso, eu tô emocionado, porque isso aqui faz parte da tua história. É, tá, cara. Tudo aqui, a história inteira. Olha isso. Puta, eu vou trazer meu filho aqui. Tem que trazer. Ah, puta, isso aqui é louco. Isso aqui é tudo você, né? Isso aqui é toda a parte, quando a gente entra, começa a se influenciar pela cultura hip hop no bairro. Aqui, aqui. É, aí começou a desenhar a letra de grafite, os bonequinhos dançando break. Isso aqui é quando a gente começou a cantar, inventou que a gente queria cantar rap, a gente começou a cantar rap. Era aqui vocês aqui, não? Em 88. Zé, Ruel e Ruelinha. Não, eu entrevistei vocês em 90 ou o quê? 90 alguma 90 coisa? E pouco, cara. Cara, que loucura, meu Deus do céu. Por que que eu não peguei? Essas são as roupas que a gente pintava na época. O que é aqui dentro, rapaz? Olha isso. Vem pra cá. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Cara, inacreditável. Eu tô passado, meus amigos. Olha, se você por acaso, eu repito para você, até o final do mês você traz o teu filho aqui, a tua família, porque o teu filho vai ficar louco. Olha isso. Isso aqui é um painel? É um painel. E aí ela viajou por 4 museus no Brasil, e a gente tinha isso guardado e a gente resolveu refazer, remontar essa instalação aqui. Cara, eu não sei nem o que dizer, eu estou impressionado com esse talento de vocês aqui, viu? Bom, dá uma olhadinha só o que tem aí, dá uma olhada. Mesquita, tudo bem? Como é que você tá? Esse rapaz. Esse aqui é? Esse rapaz aqui. Ele é. Ele é? Ele fica. Ele foi o primeiro, se não foi o primeiro, grafiteiro de São Paulo. Não, porra, eu conheço ele. Howard. Demais, parabéns. Eu sou uma honra ter ele aqui com a gente. É, tá com a minha idade, eu tô com 61, mesma idade que a gente tem, né? Uhum, 61, você andava com 61? Eu estou. Eu sou muito velho para lembrar. Mas parabéns, eu gosto muito de arte, eu queria ser você, pô. Isso aqui faz parte da nossa história. Parabéns. É exatamente, aí. Nossa, é beleza. Começou a pintar com quantos anos? Eu desenhava com 5, 6 anos. 5, 6 já? Ah, é. Cara, que prazer. Eu lembro de. Eu estava desenhando nas aulas de. Inglês. E de matemática. Você nasceu onde mesmo? Em Detroit. Detroit. Uhum. Muito bom. Veio pra cá em 69. Em 69. Aí uma curiosidade, ele veio dos Estados Unidos pra cá, em 69, de carona, sem dinheiro. Você tá brincando. É, foi uma aventura. Bom, mais uma vez, obrigado, viu? Parabéns, sucesso pra parabéns, você. Obrigado. Gostou dos meninos, não? Muito obrigado. Gostou do... Fantástico. Eles são muito bons, né? Muito bom. Eu queria... Eu conheço esses São malandros, mas... Eu conheci eles com 20 anos. Imagina, hoje está melhor do que eu. Eu estou fazendo televisão, mas eles são melhores do que eu. São meus irmãos aqui. Ai. Parabéns, um sucesso para você. Fica à vontade. Obrigado. Um beijão para você. Obrigado aí. Aqui são os esboços, as ideias, antes de chegarem nas paredes, nos laterais do prédio. Essas são os desenhos. Olha isso, aqui. Isso aqui é um quadro, né? É um quadro, mas a fotografia é do mural, tá vendo? Ah, tá. Esse é bonito e aquele Düsseldorf. Olha, vai, vamos comprar isso aqui, né? Aqui onde é que tá isso aqui? Düsseldorf. Düsseldorf, esse daqui, né? É, ali tá o desenho dele. Ó. Você fez o desenho aqui. Ali é o plano do e jogou aqui. E ali fez esse aqui tá onde? Esse é em Munique. Munique. E aqui? Aqui é aquele espetáculo que eu te falei de Berlim, tava o piano lá que você tocou. Entendi. Esse é o espetáculo de Berlim. Cara, Nova York. É. São Francisco, Londres. Aqui em cima. Londres ali. Londres em cima. Portugal. É, Lodz na Polônia. Olha isso aqui, gente. Dá uma olhada, você tem uma obra.
Meu Deus do céu. Olha isso aqui, gente. Que coisa. Ah, isso aqui é uma coisa legal. Isso aqui é minha mãe. A tua mãe? Mamãe? Esse é o trabalho que ela faz de bordado. Não acredito, rapaz. É, a tua mãe faz isso. A gente fez uma parceria aqui, um trabalho em conjunto. Olha aqui, ó. Ela bordou tudo. Olha aqui. É isso aqui? É isso aqui? É dela? Esse, esses dois. Cara, que a gente coisa fez o desenho linda. E ela bordou tudo. Como é tudo. Que ela faz isso, rapaz? Que coisa... Ela fez a gente? Vamos ver mais quadros herança aqui. Temporada. Gente, olha. Olha isso aqui, meu Deus do céu. Isso aqui é de vocês ou foi emprestado? Alguém comprou e vocês pediram emprestado? Tem obras de colecionadores e tem obras novas, misturadas. É. Nossa, olha isso aqui, coisa linda. Olha isso aqui. Não, olha isso aqui, muito bom. Olha o encaixe, olha o encaixe, ó. Olha isso aqui. Isso aqui, na verdade, para chegar naquele estilo que você viu, a gente passou por vários momentos, vários estilos, vários estudos. Certo. Aqui é um momento desse, assim, que mostra pinturas a óleo que a gente fez. Ah, vocês, aqui o óleo começou. É. Cara, como é que vocês conseguiram guardar tudo isso, velho? Isso que é demais. Mamãe, pai que deixa fazer a bagunça que a gente quer fazer. Porque tem coisas tão simples, vem pra cá só um pouquinho, tem coisas tão simples que nenhuma mãe guardaria. Sabe o que eu acho que a gente também guardou? Pela paixão, a gente gosta de tudo que a gente faz. Cara, mas olha isso aqui, são coisas assim, um desenho que você faz, você guardava. Mas a gente todo desenho que a gente faz, a gente adora, a gente gosta, você, guarda tudo. Quando eu cheguei, você tinha feito um negócio, você assinou, tirou um papel, guardou no meio de um, abriu um livro, colocou ali no meio, não lembro o que, que era isso. Você guardou no meio do livro? Não, no meio de uma pasta. Uhum. Então tudo que ele fazia, se ele fizer aqui, é que eu não tenho nada aqui para escrever. Senão a gente guarda, sempre guardou, desde pequeno. Nossa. E a mãe guardou também, né? Não, eu vou te falar, que coisa maravilhosa. Senhor Delmo 98, olha isso. Seu Delmo é o barbeiro do Portal Cobra do meu pai, quando eu era criança. Por exemplo, essa obra aqui é de vocês ou da coleção? Nossa, de... da nossa coleção. Quantas covas vocês têm de coleção? Não sei te dizer, está catalogado, mas não sei. Mais de 100? E está na tua casa isso? Não, a gente tem um storage que guarda isso. Putz, você não está de brincadeira, rapaz. O que é isso aqui, ó? Só por curiosidade. Isso aqui é esse cajado aqui, ó, que o personagem está segurando na mão. Ai, aqui meu ele está em 3D, real. E você achou isso aqui aonde? Não lembro. Gente, posso falar? O filho de vocês vai ficar maluco aqui. Aqui, por último, nossa senhora. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui. Dá uma olhada. Não acredito, rapaz. Que coisa mais incrível isso. Agora, isso aqui você fez para exposição. Então, essas caixinhas de som também estavam em Berlim. Ah. No festival lá, no espetáculo Flying Picture. Uhum. E a gente trouxe para cá. Cara, que coisa louca. Agora, esse fez parte de uma outra exposição em Nova York. Esse aqui não? Olha essa peça aqui, ó. Isso aqui é de uma outra exposição em Nova York. A gente trouxe pra cá também. Cara, é sensacional. Agora, o sonho de todo mundo é ter uma obra dessa aqui, ó. Gente, olha essas obras aqui, ó. Olha. Pra cá, olha, tá vendo? Só dá uma geral aqui, uma transição. Olha isso aqui, ó. Você tem isso aqui em casa? Coisa linda. Essa aqui de que época, curiosidade? Nossa. Putz, essa obra aqui. Aquela também. Essa daqui é de vocês. É. E aquela obra também é dele. Nossa, outra. Olha a coisa maravilhosa. Meu Deus do céu. E aqui... Aqui são os estudos que a gente... Os primeiros estudos que a gente conseguiu começou a materializar esse nosso universo. Cara, que coisa linda. Isso é início dos anos 90. Bom, gente, não acabou ainda. Como hoje eu fiquei impressionado com o que eu estou mostrando, eu vou para um rápido comercial e hoje o programa inteiro é dedicado a esses dois aqui, Mimi, Cocó e Ranheta, que é um trio ternura aqui, que daqui a pouquinho vão. Não sai daí, a gente volta daqui a pouquinho com Os Gêmeos. Meus amigos, vocês viram só que imagens lindas, não? Bom, para quem não sabe, estamos aqui no Empório Varanda, dentro do shopping Cidade Jardim. Aliás, este Empório Varanda é considerado um dos mais elegantes e importantes do Brasil. Agora, dá licença que eu preciso fazer compras para minha casa. Vamos lá. Ah, gente, posso falar uma coisa para vocês? Essa adega aqui é maravilhosa, né?
isso aí, pessoal. Gostaram ou não? Fala a verdade, é muito legal, né? Shopping Cidade Jardim aqui em São Paulo, Empório Varanda. Agora, tem um detalhe importante. Se você quiser receber os produtos na sua casa, entre no site, faça suas compras e receba aqui em São Paulo, repito, na Grande São Paulo. Parabéns, Empório Varanda. Olha, pessoal, eu falo muito da Carflix, né? Aliás, eu sou um dos sócios da Carflix. Para quem não sabe ainda, é a maior plataforma digital de venda e compra de carros com segurança. Isso é muito importante. Aliás, eu vou explicar para vocês como é que tudo funciona. Vem comigo aqui, ó, Carflix. A segurança é o seguinte: você vendeu o seu carro, vai levar em determinado local, ou você quer receber alguém que você não conhece na sua casa para comprar o seu carro. Isso hoje em dia não é muito bom. Por isso, nós temos aqui a nossa loja física. Para você ter uma ideia, os carros passaram por uma vistoria de até 300 itens. Tem coisa melhor? Segurança, praticidade? Só na Carflix. Pois é, meus amigos, minhas amigas, você neste momento está assistindo o nosso programa, acesse agora carflix.com.br. Você compra ou vende o seu carro sem sair da sua casa. Segurança é tudo. Detalhe importante, eu sou um dos sócios, eu só consigo vender aquilo que eu compro. Carflix. Ok, pessoal, continuamos com a nossa Operação Mesquita e vocês viram as imagens desses dois grandes artistas contemporâneos. Aliás, os gêmeos, o Otávio e o Gustavo, eles simplesmente têm um reconhecimento no mundo todo. São considerados um dos maiores duplas de artistas, né, contemporâneos, porque são caras que têm uma capacidade de levar alegria e cor, né? O que me deixa mais animado é o que ele quer dizer com tudo isso e com as cores. Olha aqui, ó, se você tem um desse aqui na sua casa, eu não sei nem se é possível isso aqui. Como é que é? Vou falar aqui. Aliás, para quem não viu, tá aqui os dois gêmeos, ok? 47? 46, né? Pelo amor de Deus. E só estão jovens porque não casaram. Vem aqui, isso aqui, por exemplo, vocês pintaram aqui, não? Sim, a gente pintou aqui. Uma obra que a gente fez direto na parede do museu. Eu não acredito. Você veio aqui e fez a obra aqui? Sim. E essa obra vai fazer o quê? Quando depois vão ela vai apagar, vai ser apagada. Mas como vai ser apagada? Não, eu vou mandar cortar aqui e levar pra minha casa. Não, vai apagar. A ideia é essa mesmo. Você arruma, você vai apagar? É porque é muito do que acontece lá de fora, na rua. Muitas das vezes a gente faz um trabalho, na televisão ali você pode ver. Tá repetindo vários trabalhos que foram feitos na rua. Ah, isso aqui o que é? Então, são trabalhos que a gente fez na rua, mas... Aí deve ter uns 200 trabalhos. Aí vocês apagam? Não, não, não. Isso aqui, quase tudo isso já não existe mais. Obras que foram feitas na rua. Ah. Infelizmente, por várias e várias gestões de prefeitura, de governo, foi apagando. Então não existe mais. Quase nada que tem aqui já não existe mais. Olha isso aqui. Isso aqui é da coleção de vocês também, sim, né? E esse aqui é o maior quadro? Esse aqui? Eu acho que ele está entre esse e aquele da outra sala. Ah, tá, mas olha isso. Gente, olha isso. Aqui também é da coleção de vocês. O que eu mais gosto, né, aqui, você tem uma ideia, a diferença entre modernidade e cabeça. Dá uma olhada aqui embaixo. Olha o que eles colocaram aqui. Olha isso. É isso que faz com que as obras se fortaleçam, né? Porque a criatividade, a sensibilidade, tudo. Enfim, olha aqui outro aqui. Cara, demais, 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 demais. Olha essa daqui que é... Puta, não acredito, velho. Olha isso aqui. Isso aqui é tua também? Não, essa é de um colecionador de Los Angeles. De Los Angeles? É. E ele emprestou para vocês? Para o museu, é. Tem algumas obras que foram emprestadas para o museu. Ah, essa aqui também foi emprestada, não? Só também, deixar na também. Frente aqui, só ali, o pessoal mostrar aqui. Na verdade, essa obra que a gente fez uma releitura dessa fotografia, que é de uma fotógrafa chamada Martha Cooper. Ah, ok, você refere... Martha Cooper, e a gente fez a releitura da foto na tela. Aí, esse rapaz aqui, esse aqui de chapéu, é o Dozy Green, é um artista, um dos pioneiros da cultura hip-hop norte-americana.
E a gente pintou a tela em conjunto. E esse quadro de quem que é, por acaso? É nosso e dele, ó, tá vendo? Esse é o nosso estilo e o estilo dele é aquele lá. Então quem pintou aqueles personagens foi o 12. Vocês fizeram uma... Não, você não tem ideia. Eu sei que vocês não gostam, mas só uma curiosidade. Essa obra pode ser considerada uma das obras mais... A exposição sim, porque acho que ela... Não, acho que todas as obras. Todas as obras são. Mas a exposição é uma exposição especial. Porque ela tem esse caráter panorâmico, né? E retrospectiva. Foi a primeira vez que a gente está mostrando. Acabou. Mas vamos acabar por aqui? Não, gente, tanto... Olha isso aqui. Ah, isso aqui já está escuro. Vocês usam luz, né? Olha, gente, maravilhoso tudo isso aqui, viu? Eu não sei nem o que dizer para vocês, mas ali também. Enfim. Você que está em casa agora... Eu vou mostrar isso tudo para vocês, lembrando que essa exposição, ela vem somente até o final deste mês, dia 22 de fevereiro. É isso aí. Bom, queridos, eu queria só dizer para vocês uma coisa. Eu fico muito lisonjeado e muito feliz de poder ter sido um dos primeiros a acreditar em vocês, né? Porque eles me ajudaram no bom sentido, ajudaram na produção do meu programa, naquelas poltronas maravilhosas. E, repito, você que está em casa agora, traga os seus filhos para cá, você que vier a São Paulo agora nesse mês de fevereiro, para conhecer essa exposição. E uma curiosidade, se quem quiser comprar um quadro de vocês, vocês têm um empresário, como é que funciona? A gente trabalha com duas galerias, uma no Brasil. Que é a galeria, como é que chama? A Fortes, da Loja. Fortes? Fortes, da Loja. Da Loja, ah, da Loja, ok. E Gabriel. Em Nova York vocês têm uma também. Lemmy. E uma curiosidade, não sei se vocês fazem isso, mas eu tenho que perguntar. Vamos imaginar que agora você, olha, eu quero que você me ajude a fazer um. Se crie uma obra com esse tema, com isso aqui, vocês fazem isso? Não muito. Não muito. A gente faz mais do que a gente está aqui. Do que vocês têm, né? Com ideia. Maravilha. Bom, queridos. Prazer falar obrigado, com vocês, tá, orgulho ter vocês aqui. Obrigado, e antes de eu falecer, eu vou ter uma obra deles em casa. Pode ter certeza disso. Eu não sei qual que vai ser, mas vou ter, entendeu? Te vira, tá bom? É isso aí com vocês. Gêmeos, até o final desse mês, não deixe de acompanhar, de conhecer essa obra e traga os seus filhos que eles vão ficar enlouquecidos. Parabéns, é isso aí, vamos nessa. Tchau. Obrigado. Meus amigos, olha isso. Isso aqui eu desenhei um fusquinha. Ah, peraí, faltou uma coisinha aqui, peraí. Legal pra caralho. Eu vou estragar seu desenho. Não, faz favor. Lá. Você que manda aí. Ah, esse aqui é o vidro de trás? É, mas é, por favor, isso aqui eu vou... Não sei se foi, meu. O que você tomou pra fazer isso não, aqui? Não, desenhei um fusquinha de costas, nossa, aí, de sério, porra, de... Emocionado, né? Aqui, agora dá licença aqui, ó. Gente, isso aqui vai pra minha... Ó, por favor, aqui, a assinatura de... Gente, eu não sei o que dizer. Pronto, já tô feliz. Eu tenho os gêmeos em casa. Um pouquinho do Mesquita que ferrou com eles, mas...